Na sessão plenária desta quinta, os parlamentares analisaram a proposta do deputado Carlos Mink e do ex-deputado Rubens Bontempo, que cria regras para fomentar a utilização de veículos elétricos e híbridos. Segundo o texto, o governo deve trocar gradualmente a frota própria ou alugada por veículos com motor elétrico da seguinte forma: 10% da frota em 2025, 50% em 2030 e 100% em 2035. Todo o sistema de transporte coletivo também deve ser movido por propulsão elétrica até 2035. O projeto prevê ainda que o Estado possa firmar parcerias para a execução das metas e criar linhas de crédito especiais para incentivar a produção desses veículos. A matéria aprovada segue para análise do governador. Os carros, ônibus e caminhões movidos a diesel e gasolina são os piores responsáveis pela poluição sonora, pela poluição do ar e pelo aumento do aquecimento global do planeta. Nós temos uma lei estadual e uma lei nacional do clima que aponta no sentido de substituir os combustíveis fósseis pelos renováveis. A lei de hoje determina que isso seja feito, estipula prazos e incentivos para que isso aconteça de fato, cumprindo o princípio geral da lei nacional e da nossa lei estadual de mudanças climáticas. Proposta da deputada Renata Souza cria um programa para viabilizar nas unidades prisionais do Estado o cumprimento da lei federal que garante o direito à remissão de pena pela leitura. O projeto deverá ser coordenado pelas secretarias de Administração Penitenciária e de Educação. O participante terá um prazo de 30 dias para a leitura e apresentação de um relatório. Após aprovado, o texto garante a redução de 4 dias de pena. A cada ano, a redução pode chegar a 48 dias. O projeto recebeu 19 emendas e retornou às comissões. Aprovada em segunda discussão, a proposta da deputada enfermeira Rejane, que determina que hospitais e clínicas só podem oferecer alimentação complementar para recém-nascidos em caso de queda do índice glicêmico. Esses estabelecimentos devem possuir um banco de leite humano nas instalações para complementar a alimentação dos bebês. O texto segue para análise do governador. Já a deputada Alana Passos pede que o ISPE, o Instituto de Segurança Pública do Estado do Rio, produza relatórios com estatísticas de análise criminal da área de turismo. A proposta recebeu uma emenda e volta a ser analisada pelas comissões. Pode ser criado no Rio o programa Horta Acolhedora Urbana para capacitação de pessoas em situação de rua no estado do Rio. A ideia é instruir essas pessoas nas práticas de agricultura urbana agroecológica e possibilitar a segurança alimentar da população em estado de vulnerabilidade social. O texto prevê que as hortas devem ser criadas em espaços urbanos ociosos do Rio de Janeiro e que parte da produção de alimentos deve ser encaminhada para os centros de acolhimento públicos do estado. O projeto da deputada Lucinha foi aprovado, precisa passar por mais uma discussão no plenário. E o deputado Coronel Salema quer autorizar o governo a transformar a Fazenda Engenho Novo, no município de São Gonçalo, em Museu Histórico Barão de São Gonçalo. Segundo o texto, a Secretaria Estadual de Cultura e Economia Criativa deve ficar responsável por desenvolver o projeto do museu, que deve ter visitas guiadas e palestras. A proposta foi aprovada e retorna à pauta para a segunda discussão. Thank you.